Sou o professor Alessandro e estou aqui para apresentar o Paraê 11 da aluna Ingrid. Aí. Legal. Aê! Valeu! Pra esconder a bolinha. Já tem uma parte aqui. Vou fazer de novo, faz um pouco mais. A pena é a promessa. Vocês nem viram que a câmera tava filmando. Aê! O que tu quiser. Toca a música que tu quiser. Ah, sem paleta mesmo, só pra brincar. Eu. E aí, de repente vocês veem que a câmera tá filmando e vocês dão um tchauzinho. Olha lá, tá tocando. Não prometo ver os ensaios. Tá meio desafinado, né? Depois eu afino de novo. Quer saber na mara a música? Eternamente. Valeu. Aí, fica aí um pouquinho, fica aí. Que eu vou...
E se você gostou desse vídeo, faça como eu, o Mestre Panais. Curta aqui embaixo para ajudar a divulgação. Compartilhe com seus amigos que gostam daqui do nosso grupo de cores. Não esqueça que vão ter muito mais paraíso esse ano. Esse RC é o 11º, vai até dezembro ainda. E também, inscreva-se no canal para sempre estar recebendo todas as novidades. E um grande abraço, Mestre Panais agradece. Bye, bye. No final, tu tem que dar um tchauzinho, tá? Aí. Falou.